Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Sandra Gonzaga e seja muito bem-vinda ao meu canal. Gente, vídeo de hoje, vídeo de comprinha que eu fiz na minha viagem. Oremos, porque gastamos todos os dinheirinhos que tínhamos guardado. Gente, vou falar pra vocês, não fiz muitas compras. Mas eu fiz as compras que eu queria fazer, as compras que eu guardei dinheiro para fazer, para comprar. E tudo assim que eu quis comprar, que eu vim para comprar, eu comprei. Não, assim, vou confessar para vocês, tem coisa aqui que é um pouquinho de exagero, vocês vão achar. Mas foram coisas que eu já estava preparada para fazer. Eu me programei, eu sempre me programo para fazer. Então, é um pouquinho além da conta? É, mas é o que eu tava programando. Enfim, gente, não tem muitas coisas, mas eu vou comprar, vou mostrar pra vocês. Eu acabei de chegar, agora vai dar 7 horas, olha lá, dia claro, mas tá chovendo. A gente fez umas compras, eu e meu marido aqui agora, e eu vou começar a arrumar as malas, porque amanhã de manhã a gente já tá partindo. Eu vou pro Brasil e meu marido vai embora pra casa, pra Austrália. Então, gente, meu cabelo tá todo bagunçado aqui. Então, vamos começar. Eu fiz umas comprinhas na Zara. Eu vou mostrar pra vocês. Algumas peças eu já usei, outras não. Inclusive, este daqui é uma saia. Ela é um conjunto, uma saia mais. Tá vendo? Ela é mais justinha aqui e ela é mais. Fazer, né? Que fala um tecido de boa qualidade. Agora eu dei para olhar as etiquetas de tecido, então é uma composição boa. Tinha o coletinho, não comprei o coletinho porque tava muito conjuntinho e eu não gostei. A composição é bem boa. Não vou achar agora aqui, não, né, gente? A composição de estranho aqui, não, né? Pô. Eu não sei onde que eu vi a composição. Ah, 72 de linocel, que eu acho que é viscose, e 28 de linho. Então, é uma cor terracota que eu amo. Ela tem bolsinho aqui, ó. Se ela não chegou ainda na loja no Brasil, vai chegar, porque já tá aqui na Europa e é de calor. Então, eu comprei essa saia. É um conjunto, mas você pode comprar separado. Eu adorei, ficou. Eu gostei, ficou ótimo. Comprei essa camisa aqui, gente, que eu me apaixonei. Tá usando demais aqui na Europa, todo mundo usando listrado assim. Essa camisa maravilhosa, eu usei ela 2 dias seguidos. A camisa não amassa, olha só, tecido muito bom, tem uma qualidade bem boa também. E eu vou comprar, eu não, eu ia comprar a branca, mas eu falei, não, eu compro lá na Austrália, pouca diferença de preço, então eu deixo pra comprar lá, porque senão minha mala ia ficar. Gente, vocês não têm noção de como é que uma mala. Eu tenho que rebolar agora para enfiar minhas coisas. Comprei essa camisa listradinha, tem ela de toda cor. Tem listradinha de rosa, listradinha de vermelho, tem no branco. Tem várias cores dela. Eu peguei no tamanho XS, porque ela é mais oversize. E eu comprei justamente para usar para dentro da calça. E a XS ainda ficou grande, então. Pode ficar a dica aí, ó. Se vocês quiserem oversize para poder usar solto e tal, beleza. Mas se for para usar com calça, igual eu quero usar para dentro, eu peguei a XS, deu para mim. Essa calça aqui, que é uma calça de linho cru, que eu comprei também aquela calça, ó, que a gente já tá acostumado na Zara. Gente, eu não vou lembrar preço. Sinceramente, não vou lembrar preço de nada. Então, não vou falar preço nesse vídeo. Tô levando ela pro Brasil porque eu fiz um truquinho aqui com uma fitinha dupla face aqui, ó, pra eu usar. Só que eu vou levar pra fazer bainha. E comprei ela, achei que valeu a pena pra mim. Um pouquinho mais barato, mas nem tanto. Mas valeu. Agora, esse blazer Deus aqui, eu lembro o preço dele, porque ele custou 29 euros, ele tava na promoção, gente. Olha aqui, ele tem a manguinha assim,
todo forradinho e ele é de linho. Eu não entendi por que que esse blazer estava na promoção e tinha outras cores dele. Tinha verde, tinha preto. Aqui, ó, 52 de linho e 48 de viscose. Então, achei que valeu muito a pena. Eu amei, já usei também. Vou botar foto aí pra vocês. Já fiz look do dia com ele, já usei. Tá usado. Então, foi isso. Coisas de cosméticos, não comprei, gente. Não tava tendo tempo. A única coisa que eu comprei de farmácia foi esse desodorante da Vichy aqui, porque lá na Austrália não tem. Mas eu tô indo pro Brasil, eu podia ter comprado no Brasil, mas eu quis comprar para experimentar porque eu ouvi falar que ele clareia o sovaco. Clareia e minha axila, gente. Eu não entendo. Ó, eu faço laser e eu não entendo. Uma mais clara, a outra mais escura. Eu não entendo porque escurece. Eu passo tudo que vocês puderem imaginar e o sovaco tá preto. Agora vai chegar o verão e eu quero dar uma clareada. E eu vou ver se. Vou usar nesses dias e se eu achar que vai ajudar, eu vou trazer mais do Brasil. Lá na Austrália eu não acho. E aí hoje eu fui lá no Museu do Louvre, enquanto eu tava na filinha, comprei uma, não podia faltar, né? Uma, na verdade comprei duas, né? Comprei uma pra mim e uma pra minha filha, que também tem a pulseira da Pandora, que é a torrezinha. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. A torrezinha, comprei duas. A outra tá aqui, ó. Comprei duas para colocar na minha Pandora. E toda vez que eu viajo, eu compro um charmezinho para botar na minha Pandora. Então foi isso aqui. Agora, gente, vamos para parte boa. Como eu falei com vocês, tudo que eu comprei, eu me planejei para comprar. Então, tem coisas aqui que eu já tirei da caixa, já embalei, porque vai ser o seguinte: se meu marido chegar com todas essas coisas que eu comprei aqui lá na Austrália, vamos cobrar ele, como é que fala? O táxi, que é quando você viaja e compra coisa fora, né? E aí, o que que eu vou fazer? Eu usei as bolsas, uma aqui tá intacta, eu não sei ainda, eu tô pensando o que que eu vou fazer com ela. E as que eu usei, ele vai voltar com elas e com as outras que eu trouxe também, né? Porque eu não vou levar esse monte de bolsa pro Brasil, porque eu não preciso. E eu tô levando as caixas, porque se ele levar as caixas e as bolsas, eles vão ver que as bolsas são novas, que foram compradas na Europa. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou botar as caixas na minha mala, vou levar pro Brasil e ele vai levar só as bolsas. Então, eu tirei das caixas, mas veio tudo nas caixinhas linda, maravilhosa. O que eu tiver foto, eu vou postar aqui pra vocês verem. Ó, comprei, gente, o cinto da Celine, que eu tava louca querendo já desde a minha última viagem para Singapura e eu não tinha achado. Comprei ele nesse caramelo, achei meu número dessa vez. Meu número é 75 da cintura, que ele fica, né, que a gente bota bem em cima assim. Comprei, lindo, maravilhoso, olha, dourado. Eu tava louca nesse cinto já tem muito tempo. E aí comprei ele sai um pouco mais barato para mim e ainda tem o tax refund, né, que a gente aqui na Europa a gente pega um dinheiro de volta quando sai do país. Então comprei esse cinto que eu tava esperando ele já e comprei bolsas. Compramos algumas bolsas. Um minuto de silêncio. Comprei, gente, comprei porque eu tava querendo comprar, eu tava me programando pra comprar. Eu sou rica! Essa bolsa aqui em especial, vou botar a foto dela aí no dia que eu comprei pra vocês verem. Essa bolsa aqui, eu tô namorando com ela, gente, tem muito tempo. E eu não acho ela na cor que eu queria. Eu até tenho ela de outra cor, mas na cor que eu queria, eu não acho ela na Austrália. E aí, eu esperei essa viagem para eu tentar comprar aqui e eu comprei. Eu comprei essa bolsa em Roma. Foi em Roma que eu comprei essa bolsa. Olha essa. Olha ela, gente. Ela é a Chanel 19, Chanel 19, no tamanho pequeno, na cor caramelo. Essa bolsa é perfeita, gente. É uma bolsa confortável.
muito gostosa de usar. Eu já tenho ela no claro. Então, assim, maravilhosa. Olha lá. Tem umas coisas aqui, gente. Tô botando coisas dentro. Papel sujo de maquiagem, gominha, pra eles verem. Porque, ó, eu não tirei nenhum plástico. Não vou tirar. Vai ficar aqui por enquanto. Essa bolsa, ela é de couro. Eu acho que é couro de se eu não me engano, gente, lambskin. É um couro bem macio, ó. Ela é muito macia e ela tem a alça de três cores. A alça dela é dourada, prateada e bronze, esse mais escuro, tá vendo? Não, mentira, peraí. É esse mesmo, prateado, dourado e esse meio preteado, assim, uma cor mais escura. E ela tem esse couro aqui, que quando você bota no aqui pra viajar, mesmo ela sendo uma bolsa pesada, porque ela é uma bolsa pesada, quando você coloca as coisas nela, ela fica pesada, mas isso aqui te dá um conforto. Então, foi por isso que eu amo essa bolsa. Eu sou apaixonada nessa bolsa e eu queria essa cor, porque todo mundo que me segue aqui sabe que eu sou a pessoa do marrom, né, gente? Então, achei a minha bolsa perfeita. E aí, vai substituir a pochete métisse, que eu não consigo. Eu fui na loja, experimentei a pochete métisse toda vez, gente, não consigo. A pochete métisse eu não consigo. E essa, como eu já tenho ela, eu sei que ela é gostosa, ela é confortável, ela é bonita, dá pra usar ela, botar a alça pra dentro e usar só de mãozinha, assim, que eu tô dando preferência de bolsa top handle. Então, ai, gente, apaixonada, um grau nessa bolsa. E custou um pouquinho mais barato pra mim aqui do que lá na Austrália. Mas lá na Austrália eu não achava a cor, então faz diferença nenhuma, né? E aí, isso aqui foi um presente, gente. Isso aqui foi um presente. Aqueles presentes que a gente ganha, assim, né? Tipo, vocês sabem como é que a gente ganha uns presentes, assim, inusitado, né? Ganhei essa daqui, gente. Olha isso. Olha essa, já usei também, já rodei com ela hoje o dia inteiro. Acho que eu usei ontem também ela. Gente, essa bolsa é linda, ela abre aqui assim, ó. Você abre aqui, é da Yves Saint Laurent. Ela é enrolada pra abrir, ela tem um mecanismo chato. Ela é de palha, gente, é uma bolsa de palha e couro, ó. Tudo tá com papel, ai, até caiu, papel, eu limpei o rosto com papel e joguei aqui dentro. Porque se eles abrirem a mala lá na Austrália e ver, porque, ó, não tirei plástico, vou manter, minhas bolsas eu não gosto de tirar o plástico porque é pra proteger. Caso eu queira vender, eu vendo minhas bolsas quase nova. Ó, por dentro ela é de couro, tá com papel aqui, ó, pra poder não amassar, depois eu vou botar mais um enchimento. Por dentro ela é toda de couro, tem o couro por fora, ela fecha aqui assim, ó. Tem a alcinha top handle. Olha que delícia, gente. Aquela bolsinha que é a cara do verão. Olha que coisa linda. E ela é feita de ráfia, palha e couro. Calfskin. Couro calfskin é couro de... Ai, gente, não sei que bicho que é. Mas é de couro. Enfim, marrom também, porque não podia ser a preta. Eu acho que tem nela no preto. Eu não sei se tem dela no preto. Eu não sei se é de canvas ou se é de ráfia. Eu quis essa. Eu olhei ela lá em Milão. Eu experimentei. Eu quis. E aí eu fiquei esperando, esperando, esperando. Acabou que eu comprei essa bolsa na Suíça. Que ele acabou falando, ah, então vou te dar de presente. Eu falei, não tá, amigo. Quero. Aí peguei essa bolsa aqui. E eu amei ela. Tem um bolsinho aqui atrás, ó. É uma bolsa bem verãozinho mesmo e de mãozinha assim. Tá linda. Amei ela. Apaixonada com todas elas. E agora que eu comprei hoje, eu vim pronta pra comprar essa bolsa, gente. Vou abrir com vocês. Deixei ela por último. Olha aqui. Olha isso. Gente, olha aqui. Dá até um print aqui pra fazer uma foto da capa, olha. Jesus amado. Olha, gente... Tem uma estrela que parece que é de ferro aqui, olha. Eu vou levar tudo. Não tem condição de deixar caixa, não tem condição de deixar nada. Eu levo tudo. Podia levar só as bolsas, que eu desocupava minha mala, mas não vou levar. Ganhei essa revista da Dior, ó.
Esse livro vou levar para poder botar lá na minha mesa de decoração. Claro que vou. E aí a bolsa veio nessa caixa. Essa bolsa, gente, eu relutei a minha vida inteira com essa bolsa. Eu já podia ter tido essa bolsa há muito tempo. Só que eu relutei com ela. Relutei, relutei, relutei. E agora eu acabei sendo vencida. Olha aqui, ó. Vou abrir com vocês um unboxing. Eu vim na cabeça para comprar essa bolsa de uma cor branca. Quando eu cheguei em Milão, o vendedor me mostrou essa bolsa aqui. E aí, gente, fiquei apaixonada com ela. Mudei a cabeça, virei a cabeça, comecei a pensar na bolsa. Pensava na bolsa e, ó, comprei a bolsa hoje aqui em Paris, porque lá em... Depois eu pensei em comprar ela na Suíça, só que o dinheiro que eles dão de volta lá era metade do preço. Aqui eu ganhei 12% no preço da bolsa. Lá, essa daqui da Yves Saint Laurent, eu só ganhei 6%. Então, não achei negócio comprar lá na Suíça. Eu esperei pra comprar ela aqui. Então, vou mostrar pra vocês. Ó, veio aqui embaladinha. A gente tá abrindo junto com vocês. Ai, espera aí. Ó, vamos botar a caixa pra cá. Como é que vai levar essas caixas, essas sacolas? A gente não sabe. Veio a dust bagzinha, ó. Lady Dior, né? É uma Lady Dior, chiquérrima. Achei que ela ia vir no dust bag, ela não colocou, não. Ó, aí tá os papelzinhos aqui. E aí, gente, olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Fala pra mim. Eu comprei esse lencinho pra colocar nela, porque é uma da coleção nova. Ó, ela é na cor... deixa eu ver aqui. Power Beige. Beige. Aqui, ó, ela tem uns chocalhozinhos. Essa bolsa é barulhenta. Ela não é uma bolsa fácil de usar, porque ela tem... Faz barulho, ó. Você vai andando, ela vai fazendo barulho. Tá tudo com plástico aqui, ó. Ela é uma bolsa barulhenta, faz barulho. É difícil abrir, porque ela tem, ó, a entrada dela aqui, ó. Olha aqui como é que ela é, ó. Ela tem essa parte aqui. Não é uma bolsa prática. Sinceramente, não é. Aí, abre aqui. E aí, dentro tem a alça. Não é uma bolsa prática. Por isso que eu relutei por tanto tempo. Eu comprei ela no tamanho pequeno. Pra mim, eu acho que é o perfeito. Porque a mini era muito pequena. Acho que a mini serve mais pra noite. E essa daqui dá pra viajar, dá pra caber bastante coisa. Você pode colocar uma sombrinha, um sutiã, colocar um celular, sombrinha, tudo que os seus essenciais. Ó, ela tem os negocinho aqui. A da Yves Saint Laurent também tem. A moça fez, gente. Eu vou botar aqui pra vocês o vídeo da moça fazendo esse laço. Coisa mais linda. Olha isso. Olha isso. Ai, gente, apaixonada num grau. E aí, ó, ela vem com a alça grossa e a gente ganha três charmezinho desse que a gente pode escolher lá. Eu escolhi a letra do meu nome, o CD de Christian Dior e esse arco do triunfo aqui, que pra poder eu sempre lembrar que eu comprei ela em Paris. Rica.
E aí, gente, a gente bota a alça aqui em algum lugar, agora que a mulher tampou, que eu não sei, não vou saber colocar, gente, aqui. Enfim, ela tem a alça grossa aqui, ó. Vocês vão me ver usando ela muito. Você coloca a alça aqui na frente aqui. Ah, já achei, já achei. Peraí que eu já achei, gente. Eu vou botar a alça pra vocês verem, peraí. Bota uma alça aqui na... Ai, meu Deus, peraí, gente. Aquela coisa, né, que a gente não sabe nem usar o negócio. Compra, não sabe que a gente... Gente, isso eu não vou conseguir botar, não. Ai, gente, eu acho que tá errado aqui. Eu não vou conseguir botar, não. Enfim. Essa alça larga aqui, super confortável. Posso comprar uma outra pra usar. Mas é aquela bolsa que eu praticamente vou usar mesmo, de mãozinha, assim, de rica. Você coloca aqui, ó. E sai de rica. E aí eu comprei esse lencinho que é pra dar uma protegida, porque como ela é clara, begezinho assim, ó. Ó. Né? Dá um charmezinho. O que vocês acharam, gente? Tô tão apaixonada nela. Abri agora, tô apaixonada. Vou dar uma namorada antes de embalar pra poder ir embora com ela. Mas assim, tô um amor só. Me deixe aqui nos comentários o que vocês acharam das minhas comprinhas. Se não é inscrito no meu canal, por favor, se inscreve. Deixa um comentário pra mim e me segue no Instagram. Gostaram, gente? Acabei. Tchau.